take me home. I said, Dom Perignon. You said, no, no, no. I said, no, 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 no. No, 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 no. Boa noite, estamos começando mais um programa Amigos na TV e convidados ao vivo todas as terças aqui na TV Cinec. Que bom estar aqui com vocês novamente, né? Toda terça-feira aqui fazendo uma bagunça gostosa e trazendo grandes talentos para vocês que estão aí do outro lado curtir o nosso programa. E falando em talento, vamos trazer ele para cantar mais uma vez aqui com a gente ao vivo. Ele, Rubinho! Oi, Rubinho, tudo bem com você? Tudo em paz, Rubinho? Tudo jóia com você? Prazer estar aqui com você. Prazer é todo meu, Rubinho. Cinec, com esse pessoal maravilhoso aqui. É sempre bom demais, né, estar aqui novamente. Nos recebe de braços abertos. E a gente recebendo mais amigos. Poxa, aqui, ó. Vida, gente, aí, fica à vontade, aí a casa tá é nossa. Bem, é, bacana. Hoje, Rubinho. Hoje a plateia está em peso. Está em peso, tá bom, né? Hoje está bom, né? Tá bom. Ô, Rubinho, você tem um número de telefone de contato? É 999-36-7426. Isso é para contratar você, 011 São Paulo. Isso, 011. E 4664-2481. Também 011. Também 011. 011. Mas me fala uma coisa. Você já cantou na noite? Já, cantei muito com tempo. Com quem? Quais os cantores que você já participou junto com eles? Com vários cantores, eu cantei na noite. Até com Nelson Gonçalves, com Vicente Celestino, Dalva de Oliveira. Rapaz, cantei com muitos cantores. Só gente da antiga, né? Antiga mesmo. Pessoal bom, muito bom. Show com muitos artistas renomados, né? Mas isso era criança ainda? Não, era criança ainda quando eu fiz com o Vicente Celestino e com a Dalva de Oliveira, né? Entendi. Isso... Foi em Araraquara, eu ganhei um concurso na Rádio Cultura de Araraquara, entendi, de Mirim, e ganhei um prêmio e uma turnê com o Vicente e com a... Participar dos shows com ele. Participar dos shows com a Dalva de Oliveira e com o Vicente Celestino. E quantos CDs você tem gravado? CD, eu tenho primeiro um vinil, uma coletânea, e agora eu tenho dois CDs. Dois CDs gravados? É, dois CDs. E o que você vai cantar para nós agora? Eu vou cantar de Luiz Vieira, uma música de Luiz Vieira. Então vamos lá. Rubinho, ao vivo no programa Amigos na TV e convidados, elas vieram. Você é isso, uma beleza imensa. Toda a recompensa de um amor sem fim. Você é isso, uma nuvem calma no céu de minha alma, é ternura em mim. Você é isso, estrela matutina, luz que descortina de um mundo encantador. Você é isso, parto de ternura, lágrima que é pura, paz do meu amor. Você é isso, uma beleza imensa, toda recompensa de um amor sem fim. Você é isso, uma nuvem calma no céu de minha alma, é ternura em mim. Você é isso, estrela matutina, luz que descortina de um mundo encantador. Você é isso, parto de ternura, lágrima que é pura, paz do meu
amor. Ei, Rubinho, essa música, quem gravou essa música? Luiz Vieira. Luiz Vieira. E você não sabe quem compôs, não, né? Eu acho que é de Luiz Vieira. Luiz Vieira também. Então a composição segura, e ele gravou. Segura aí que já dá sequência. Daqui a pouquinho a gente trazer o Rubinho para cantar mais uma música aqui ao vivo, gente. Eu quero agradecer a presença aqui da Alvina, da Lita e da... Eu esqueci seu nome agora. Hilda! Tá vendo, Hilda? Esqueci seu nome, Hilda. Que sacanagem, né, Hilda? Nossa Senhora! Obrigado, gente, pela presença de vocês aqui, pela visita. Como é bom receber vocês aqui. Eu fico muito feliz com a presença de vocês. Obrigado, hein? Volto sempre que a casa é nossa. Vamos fazer... O que eu vou trazer agora? Ah, a dupla de dois? Ah, não! É mesmo? Então vou trazer a... Cida Rodrigues, vem aqui, Cidra. Cidra é bom, hein? Cidra. E a Tânia Cabral, vem aqui, Tânia. Tudo bem com vocês, meninas? Fica aqui, fica aqui, fica aqui. Tudo, e você? Como é que você tá? Melhor agora recebendo vocês aqui. Ai, que bom. Então fica no meio aqui. Ficar no meio das duas? Aí sim, hein? Faz de conta que eu ainda gosto disso. Aham. Gente, me fala um pouquinho do trabalho de você, Itana. O meu trabalho, eu vou fazer agora uma gravação, né, de uma nova música. E agora eu tô aí cantando com a minha amiga Cida Rodrigues, fazendo Cida uma participação Rodrigues. Especial com ela, né? Eu posso falar do meu programa ou não pode, posso? Pode, fica à vontade, só não pode tirar a roupa, mas pode ficar à vontade. Não, daí não ia ficar bem. Não ia ficar bem, né? Não. Ia correr todo mundo pra... Ia correr todo mundo. Pensei que era pra cima, era pra longe, né? Então, o meu programa é Sucesso dos Amigos pela Amaral TV em 15 dias, agora é dia 14. Dia 14 você vai apresentar o programa lá. Apresentar, você faz sozinha ou faz mais a Cida também? Eu ponho a Cida, todos os cantores que vai lá eu coloco, cada cantor que vai lá eu coloco pra me ajudar. Ajudar a apresentar o programa. Fazer a bagunça. Não é igual eu que quero fazer tudo sozinho não, né? Não, eu quero apresentar sozinho. Não, eu gosto porque a gente se diverte, a gente brinca, bom, né? É bom muito bom assim, né? Isso é muito bom. Me fala o número de contato e telefone de vocês. O meu número de contato é o Zap, é 045-998-49-2927. Isso, eu só tenho esse ainda. E você, Cida? O meu é... Liga. Tá, agora você ligou. Agora eu liguei. Né? Agora você ligou. Então é 11-98-58-68-263. Cida Rodrigues. Cida, né? Rodrigues. Eu vi você... postou alguma coisa. Eu tô com uma voz de homem hoje, não tô? Legal, hein? Postou alguma coisa que você estava lá no programa do Caju e Castanha. Eu vi algo assim lá no Facebook. Isso mesmo. A segunda vez que eu estive lá, né, ele me convidou. Uhum. E eu fui a semana passada, quarta-feira passada. Quarta-feira. Estava lá. Então tá bom. E o que, é que vocês vão cantar pra gente, ô, Tânia? Por que brigamos? Eu nunca briguei você com não briga, você. Não, não, não briga, não. Com você ninguém. Nunca brigou comigo mesmo, não, né? Não, nunca briguei e nem quero brigar. Então vamos cantar? Cida Rodrigues e Tânia Cabral. Isso aí. Por que brigamos? Quanto mais eu penso em lhe deixar, mais eu sinto que não posso. Pois eu me prendi em sua vida muito mais do que devia. Quando é noite de regresso, você briga por qualquer motivo. Confesso que tenho vontade de ir pra bem longe pra nunca mais me ver. Oh, meu amado, por que brigamos? Não posso mais viver assim, sempre chorando a minha paz. Estou perdendo a nossa vida, deve ser de além.
Já não consigo esquecer as tolices que você me diz nessas horas. Já tentei, mas não posso. Tenho a impressão que do amor que um dia existiu entre nós, hoje só resta uma chama apagando. O medo de ficar só me apavora, eu me desespero. Só me resta pedir sua ajuda, pedir que você não me deixe, meu amor. Ó, meu amado, por que brigamos? Não posso mais viver assim, sempre chorando. A minha paz estou perdendo. Por que brigamos? Tânia Cabral e Cida Rodrigues. Hoje eu não vou esquecer mais o nome. Não, agora eu, não. Eu né? já decorei o nome. O problema é a primeira vez. Você sabe que velho dá um lápis danado, né? Esquece já é de tudo. É a segunda vez, né? Que nós... Não, agora eu não esqueço. Né, Tânia? É a segunda vez, né? Que nós eu sei, mas foi a primeira vez que eu não lembrava o nome dela. Eu troquei o sobrenome Você dela. Trocou, né? Troquei. Nem me lembro que sobrenome é que eu falei, mas eu troquei. É Cida Rodrigues. Cida Rodrigues. Agora eu não troco mais. Pode ficar tranquila que eu não troco mais. Ainda bem, porque olha, não, aí será demais, né? Já pensou trocar? Já pensou? Ai, mas, ai, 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 ai. Mas você sabe que velho esquece de tudo, né? Precisa revelar a sua idade. Não, pode revelar, não tem problema. É 6 décadas e meia. Você sabe fazer as contas? Quanto que dá 6 décadas e meia? Deixa quieto. É só 65 anos, gente, que eu vou fazer. Brincadeira. O cara é velho mesmo. É igual o Cruzeiro. Ô, oh, meu Deus, Cida, o que, que você vai cantar pra nós? Eu sei que a Tânia só canta uma música. Por enquanto. Mas da próxima vez eu vou vir cantar. Vai cantar duas músicas? Vou cantar duas músicas. Eu espero que sim. Aí você grava uma outra música pra você cantar. Isso. Cantar solo. Solo? Solo. Eu ia cantar hoje, mas eu não consegui baixar ali. Ela não conseguiu baixar a música? Então tá bom. Eu só tinha colocado uma, só essa mesmo lá. Ah, não tem outra música? Não, tenho várias, mas eu coloquei. Mas pode falar outra música aí que ela coloca ali. E a gente aí, toca. Eu só quero a 7, vê a 7, por favor. E a 7 dá pra colocar? Então vamos cantar então? Vamos ver ali. Dá certo. Enquanto isso, você fala de novo no telefone. Deixa eu quero deixar um abraço para todos que estão acompanhando aqui o seu programa, né? Ao nosso fã-clube. A Roberto Salles, que é o amor da Tânia Cabral ali, namorada. Né? Paixão da vida dela? A minha paixão, então, claro. A paixão da vida dela Entendi. Ali. A todos os nossos fãs, o fã-clube dela, do sucesso dos amigos, enfim, a aí todos. Aí é bom aí, demais, né? É o Gil, né? É, todos, né? Mas não é o Gilberto, não é o Gilberto Gil, não, né? Não, é só não, o Gil. É o Gil mesmo. É um o Gil. Amigo nosso. Tudo ok? Amigo nosso. Então vamos lá, vamos cantar então, Cida? Vamos. Cida Rodrigues, ao vivo, no programa Amigo na TV. E convidados! É Cida Rodrigues e eu só quero fazer aquilo com você. Escuta aí. Eu já falei que é tudo mentira. Ele é muito ruim. Você não vê que por inveja ele mente contra mim. Baby, me investigue de uma vez por todas pra você descobrir que eu nunca te traí. Quero que você tenha a certeza que falo com sinceridade, te amo de verdade. Não te pediria para curar se a minha fidelidade eu não pudesse provar. Ficado horas olhando seu retrato e cantando uma música chamada Papel de Extrato. Vamos pedir a Deus em nome do Senhor para que Ele nos una e a
abençoe o nosso amor. Eu sempre tô te amando, meu bebê. Eu só quero fazer aquilo com você. Eu sempre tô te amando, meu bebê. Para apurar se a minha fidelidade eu não pudesse provar. Tenho ficado horas olhando seu retrato e cantando uma música chamada Papel de Extrato. Vamos pedir a Deus em nome do Senhor para que Ele nos una e abençoe o nosso amor. Eu sempre tô te amando, meu bebê. Eu só quero fazer aquilo com você. Eu sempre tô te amando, meu bebê. Eu só quero fazer aquilo com você. Cida Rodrigues, como é que é o nome da música mesmo? Eu só quero fazer aquilo com você. Comigo? Brinca não? Brinca. Título da música. Brinca não, nem estava preparado para isso agora. E o compositor dessa música é o Hermano Braga. Hermano Braga. Isso aí. Pensei que era Evado, mas é Hermano, né, Hermano. Braga. Ela até me assustou agora. Assustou. E ela que ficou com vergonha, tá vendo? Você vê que o Cid de música aqui só... tá vendo? Pra me fazer pegadinha. É, você viu, né? Pois é. E aconteceu... Mas a música é boa. A música é boa. Com certeza. O nome também é convidativo. É um sertanejo numa rocha. Essa música. Cida, obrigado por você ter vindo, tá? Obrigada a você. Volte outras vezes, tá? Sempre o programa está à sua disposição. Muito obrigado. Obrigado, Tânia. Volta mais vezes. Eu que te agradeço pelo convite, tá? Obrigada. Sucesso. Aqui, obrigada. Convidou, estaremos. A honra é minha. Tá bom? Sucesso para vocês. Muito obrigada para você também. Valeu, meninas! Tchau! Programa Amigos na TV e convidados ao vivo aqui na TV Cinec, depois de 40, não, 40 não, é 4 anos só, né, que nós estamos no ar, né? Vamos fazer, vamos comprar. Esse ano não vai ter bolo não, Andréia. Porque faltou dinheiro, ué. Tá pensando o quê? Quem vai patrocinar o bolo pra gente? Ah, o César patrocina, né, César? Quem sabe? Ah, ele falou que patrocina, tá vendo? Não? Quem é que patrocina o bolo? O Paulo Nunes. É o Paulo Nunes que patrocina. Mas vamos trazer ele para bater um papo aqui e fazer um poema gostoso aqui para nós. Ele, César Andrade! Oi, Valmeida! Tá bom, rapaz, você tá sempre ligado a 220, 220, hein, bicho? 220, né? Hoje até que eu tô calmo, não tô? Você tá tranquilo? Hoje eu tô tranquilo, não tô nem ligado a 220. Eu tô muito feliz que as nossas amigas vieram aqui ver a gente. Que bom, né? Muito bom, né? Receber visitas amigos. Especiais. Essas assim, mulheres, né? Deixa eu só contar para que ninguém fica sabendo, só entre nós dois aqui, César, ninguém vai ficar sabendo. Então fala. Elas me acompanham desde 86. Pra ninguém ficar sabendo, só nós dois. Desde 86. Eu tô mentindo? Não, não tô mentindo. Desde a rádio Coisa Águia boa, Dourada. Né? Águia Dourada. Quando a rádio Águia Dourada ainda era pirata ainda. Faz tempo, hein? Muito bom, né, Ivan? E como é que você tá, homem? Ivan Almeida, eu tô bem, graças a Deus. Tá bem? Um beijo. A coluna tá em, no lugar? Firme, firme, firme forte, forte. Que nem graças saca a na Deus. Lama. E prego na areia também. Prego na areia, ah, então tá beleza. Não, eu tô bem, graças a Deus. Tá bem? Deixa eu fazer aqui um breve comentário. Você sempre gosta de estar falando sobre os artistas que passaram aqui e se deu bem na carreira. Uhum. E nós
temos aí essa semana, né, a visita aqui em São Paulo da dupla Henrique e Marcílio, que o primeiro programa de televisão foi aqui na TV Cinec, eles fizeram um especial aqui com a gente, né, vieram em São Paulo e tal, etc. E eu convidei eles para estar vindo no nosso programa. E esta semana eles vão estar em São Paulo fazendo uma pequena turnê de 4 shows. Uhum. Que é um na Lua de Mel, em Diadema, o outro é na Casa de Show Xerife, em Osasco. Uhum. E no dia 7, está no Guarapirão Dance. Guarapirão Dance, e no lembro. Canecão. Canecão também. Também isso. São 4 no dia 7, exatamente. Dia 7. 2 shows numa noite só. Isso. E no final do mês eles estão indo para fazer também uma turnê lá em Santa Catarina. Ah, em Santa Catarina? Então a gente fica muito feliz de ter abrido as portas para eles. E hoje a gente está vendo que eles estão aí alcançando, almejando o sucesso aí. Estão conseguindo, né? Graças a Deus. Com né? certeza. Através do programa Amigos na TV e Convidados, que às vezes você que está aí do outro lado, que a gente convida várias vezes, né? O Paulo Nunes tem aquele trabalho danado de convidar e as pessoas não vêm, não acredita no trabalho da gente. Está aí os exemplos. Né? Já saiu gente aqui até para a Europa, daqui do nosso programa. Sim, com certeza, né? Vários. Né? Graças a Deus a gente tem um trabalho feito, eu sempre falo, que é um trabalho feito simples, muito simples o nosso trabalho, mas é feito com muito carinho e respeito com todos os artistas e todas as pessoas que por aqui passam. Então, a nossa metodologia é exatamente essa, respeitar todos, né? O trabalho de todos, e que, quando você tiver a oportunidade, não desacredite. Quem sabe, você passando por aqui, as portas se abrem para você. E você vai fazer o que para nós, César? Antes de responder a sua pergunta, o mês que vem é o mês das... Mês que vem é das mês do dia do trabalhador. Ah, rapaz, ele dia não do sabe. Trabalho e das noivas. E das noivas também, e das mães, das noivas. Ô, Ivan, coisas. Se não é a produção soprar no seu ouvido, você não vai lembrar. Ele nem percebeu, gente. É que eu já perdi a minha mãe Mês de maio é o dia, se comemora o dia da mulher mais importante na sua vida, da sua mãe, rapaz. Mas, ó, então... dia 1º de maio é dia do trabalho, dia 1º de em maio é dia das mães e também das noivas. Eu não falei errado, não, só não lembro dia das mães, eu acertei. Só não falei das mães. Só faltou as mães. Só faltou as mães, a mais importante eu esqueci. Então eu vou fazer aqui um poema... Em homenagem às mães. Homenagem às mamães... que estão aí sempre dedicando aos filhos, à vida dos filhos. Muitas delas deixam de viver sua própria vida para cuidar dos filhos. Então vamos lá, César Andrade ao vivo no programa Amigos na TV e Convidados. Este vai em especial a cada um de vocês, mamães, aqui presente, está aí do lado da tela. E, claro, a minha mãezinha que está lá no céu. Mãe, quantas vezes eu penso aqui sozinho, se eu mereço um amor tão puro e forte, se foi Deus, o destino ou se foi sorte. Afinal, é tão duro esse caminho, aí você chega com esse jeitinho, me dizendo por onde caminhar. Cada pedra que eu devo desviar, não descuida de mim por um segundo. Se eu vivesse mil vidas nesse mundo, não seria o bastante para te amar. Te amar pelas noites mal dormidas, pelas vezes que eu ouvi você dizer que a vida era cheia de feridas, e que é justo nas dores mais doídas que a gente aprende a suportar, que é caindo que se aprende a levantar, até mesmo do poço mais profundo. Se eu vivesse mil vidas nesse mundo, não seria o bastante para te amar. Te amar por ser brisa e furacão, pelas vezes que eu tirei o seu juízo, pelas vezes que eu estive indeciso e você me ensinou a direção. Te amar, mãe, por pura gratidão. Te amar, simplesmente por te amar. Não existem palavras para explicar. Só se pode sentir
bem lá no fundo. E se eu vivesse mil vidas nesse mundo, não seria o bastante pra te amar. Te amar por ser brisa e furacão, pelas vezes que eu tirei o seu juízo e pelas vezes que eu estive indeciso, você me ensinou a direção. Te amar, mãe, por estar perto de mim, não por ter o seu sangue ou sua cor. Te amar só por ter o seu amor. Te amar mais pelos nãos que pelos sims. Te amar por plantar no meu jardim o amor maior que se pode amar. E mostrar a forma certa de regar este sentimento puro e tão fecundo. E se eu vivesse mil vidas nesse mundo, não seria o bastante para te amar. Sabe por quê, mãe? Por você ser inteira em pedaços, por ser lar, por ser lida, por ser mil em uma só, por ser sempre repartida, por ser um pedaço de Deus, me dando um pedaço de vida. É com você, Ivan Almeida! É comigo, César. Parabéns a todas as mamães. Como eu sempre falo, todos os dias deveria se comemorar o Dia das Mães. Todo dia e todo instante. Com certeza, porque é... o amor de mãe é sagrado, não existe. É sagrado. Igual. Não existe igual, com toda certeza. Então eu demorei um pouquinho para voltar aqui, moço, porque eu estava ali combinando negócio ali com um cantor, sabe? Com cantor? Cantor, moço. Aí eu demorei. Mas assim, esse cantor é de onde? De Minas, esse, não? Não, moço. Esse cantor é ali de Bugaçu. De Bugaçu? Conhece Bugaçu? É dali, de Bugaçu. É lá de perto de onde eu moro. Oh, meu Deus! E quando eu falar em Minas Gerais, César, falar igual mineiro, apesar que eu sou mineiro, né? Graças a Deus que eu sou mineiro. Gente boa de morrer. Mineiro é gente boa demais. Quando tá dormindo, então, eu vou te falar, viu? Mas você sabe que eu não gosto de mineiro, né? Eu sei que você gosta das mineiras, isso, né, Ivan? Exatamente. Depois de 3 anos de convivência, eu não vou saber disso. Você não vai saber disso, viu? Né, César? Gostar de mineiro não tem jeito, né, César? É ruim, aí fica ruim. Depois de velho, fica ruim. Não fica legal, né? Oh, meu Deus! Mineiro caipira não dá, jeito nenhum. Não combina, não, Ivan. Não combina, não, moço. E falando isso, quando é que você vai voltar para Minas Gerais, moço? Ô, Ivan, o projeto à vontade é no meio do ano, né? Meio do ano. O pessoal lá do Paulistense, da Rádio Inovação, né? Eles comemoram lá o 1º de maio. Dia 1º de maio, né? Eles insistiram e estão insistindo ainda, mas eu acho que não vai ser possível. A gente está indo lá para participar daquele evento gostoso. O ano passado nós levamos o Rubinho, né? O Rubinho estava lá, cantou bastante. Você gostou dos mineiros ou das mineiras, Rubinho? Gostei de todos. De todos. Ah, é. Se saiu bem. Saiu bem. Mas a ideia mesmo é em julho, nas férias de julho, né? Se Deus quiser. Mas a festança lá foi boa, não foi, César? Muito boa, graças a Deus. Fomos muito bem recebidos lá em Minas Gerais, principalmente lá na Rádio de Coluna. Lá, como é que Patrícia, é o nome? Patrícia Alves. Um beijão para você, Patrícia. Sucesso. Felicidades. Muito bem recebido, fizemos um trabalho de divulgação. Angelina da Rádio Inovação. Muita gente boa. Muita gente boa. E o pessoal vem de lá, ou lá eles assistem também o nosso programa, né? Através do site. Eu vou falar para você aqui, Alvino. É o www.tvcinec.com.br. Aí você assiste em todo mundo. E também você pode abaixar o aplicativo da TV, que você assiste em todo mundo. Aí vai ver esse cara bonito aqui, que não sou eu. É o César Andrade. Tá certo, César? Certo. Oi, Ivan. Muito obrigado pelo espaço aí. Obrigado, eu. Cada vez mais sucesso. Que você continue aí com essa animação, sempre levando alegria a todos os teleinternautas aí que acompanham o programa aí, que é sempre um sucesso. A gente está aqui exatamente para isso, né? Dando espaço, né, para todos os artistas que estão aí tentando espaço aí dentro do... Na TV, né? Exatamente, com certeza. É muito difícil conseguir. E as outras que às vezes conseguem, tem que pagar muito alto, né? E aqui a gente não cobra nada, por enquanto, hein? Se o Bolsonaro começar a falar muito, eu vou começar a cobrar também.
Valeu, Ivan, um abraço, um beijo no coração de cada um de vocês. Valeu, até mais, tchau. Que bom, gente. É, tem que cobrar, fazer o quê? Todo mundo está cobrando. Mas eu não cobro nada de ninguém, não, gente. A felicidade de estar junto com vocês, né, todas as terças aqui na TV Cinec, né, com o programa Amigos na TV e Convidados. Hoje eu estou fora do rádio, não estou mais no rádio. Infelizmente, nós não estamos apresentando mais o programa Amigos do Rádio na Rádio Futura FM, que a gente fazia das 18 às 21 horas. Como eu não tenho o meu parceiro Beto, não tem quem me leva lá para a rádio, então eu não vou. O espaço está lá para mim. Mas eu não apresento o programa mais, nem eu e nem o Beto Dionis. Eu vou ver se eu consigo trazer ele aqui para a TV novamente, né, para a gente apresentar o programa aqui. Quando nós começamos em dupla. Quer dizer, não era nem dupla, era bem mais, né? Tinha eu, tinha o Beto. É um sexteto. Tinha o César Andrade, tinha o Paulo Nunes, o Ed José. Tinha um monte de gente aqui. Se não tivesse nenhum convidado, a gente fazia o programa sozinho, fazia aquela bagunça gostosa. Hoje eu estou ficando mais comportado, né? Você vai ficando mais velho, vai perdendo o pique, né? Então você vai ficando mais tranquilo para apresentar o programa. Então vamos fazer o seguinte, vamos deixar de falar abobrinha e vamos trazer música, é muito melhor. Israel! Jesus! É isso, acertei! Aê! Ah! Eu pensei que você Beleza? Tinha... Por que você não veio de palhaço, Ivone? Não, hoje não. Hoje é só eu mesmo. Deixei o... E com deixei... voz de homem ainda. Meu Deus. Deixei as crianças... Por que eu fui chamar o cara de homem? Pensou que é homem mesmo. Você deixou o palhaço Deixei as crianças quietas lá. Deixou as crianças quietas. Não vai fazer mais? Vamos ficar aqui mais na frente aqui. Vai ficar mais bonito. Pô. Eu não fico mais, né? Você pode ser que fique. Eu não. É... Nós somos você... velhos, né? Não, você não é, mas eu sou. Você não, você tá na flor da idade, pô. Eu tô a um passo fora do cemitério. E você tá fazendo agora um trabalho solo? No... É. É? E... É, temos o trabalho dos palhaços também. Dos palhaços, né? Uhum. Aí tem meu trabalho solo também. Trabalho solo. Então você faz dois personagens, vamos dizer assim, Israel, Jesus e depois o palhaço. Isso. Então tá bom. E o que que você vai... cantar para nós? Quando o mestre fizer o convite, é o nome da música, e a outra é Louvo Sim. É agitada Louco também. Louvo Sim? Quando o mestre fizer o convite? Então vamos lá. Quando o mestre fizer o convite, Israel Jesus, ao vivo no programa Amigos na TV e Convidados. Quando o mestre fizer o convite para os solos do reino entrar, meu amigo sem dúvida alguma, entre eles eu quero estar. Já tomei a minha decisão, vou estar entre os campeões. Decidi que no céu viverei ao lado dos santos diante do rei. Minha casa mais nova é o céu, para quem não for pra lá o destino será cruel. Não tem pra onde correr, não tem como se esconder, esse dia vai chegar. Toda raça, tribo e língua, diante do grande rei, seus joelhos vão dobrar e confessar. Os amantes da serpente, do lago de fogo ardente, vão chorar amargamente. Ai, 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 ai. Mas quem tem as vestes brancas vai ouvir do meu Jesus. Glória a Deus, vinde benditos do meu Pai. Quando o mestre fizer o convite para os salvos do reino entrar, meu amigo sem dúvida alguma, entre eles eu quero estar. Já tomei a minha decisão, vou estar entre os campeões. Decidi que no céu viverei ao lado dos santos diante do rei. Minha casa mais nova é o céu, para quem não for pra lá o destino será cruel. Eu não posso vacilar, tenho que me preparar, buscar a santificação.
isso é bom. Me lavar de corpo e alma, conservar o meu espírito pra morar lá em Sião. Isso é bom, não serão merecimentos, obras e sacrifícios que me levarão ao céu. Já quem serve ao Deus vivo e reconhece Jesus Cristo como Salvador, esse não vai pro beleléu. Quando o mestre fizer o convite para os salvos do reino entrar, meu amigo, sem dúvida alguma, entre eles eu quero estar. Já tomei a minha decisão, vou estar entre os campeões. Decidi que no céu viverei ao lado dos santos diante do rei. Minha casa mais nova é o céu, para quem não for pra lá o destino será cruel. Minha casa mais nova é o céu, para quem não for pra lá o destino será cruel. Minha casa mais nova é o céu, para quem não for pra lá o destino será cruel. Israel, Jesus, tô chegando. Não sou gay. Sou não. Eu estou aqui. É, viu só o forrozinho? Hã? O forrozinho é bom. Forrozinho é agitado, é bom. Tá vendo? É agitado. E o número de telefone de contato, qual que é pra levar o Israel Jesus pro Brasil todo? Vamos lá. Pera aí que tem hora que eu me atrapalho. É muito 9 no telefone. É muito 9. 9999. Fora. Pera aí. Nada. 9. Peraí, 999-91-41-39. Oh. Eita, meu Deus, decorou o número, 011 São Paulo. Isso, 011. 011 São Paulo. Mas o trabalho de palhaço vocês fazem ainda, né? Fazemos. Ah, a gente não para, não pode deixar pensei, morrer a arte. Eu pensei que você tinha deixado o personagem do Caju de lado. Deixar ele descansar um pouquinho, né? Ah, só deixar ele descansar um pouquinho. Eu pensei que tinha esquecido dele, mas não esqueceu, não. Vou criança tem fazendo. Mais energia. Ah, sim. E com criança é mais fácil você ganhar din-din, né? Bem mais fácil. Aí você chega lá, faz uma brincadeirazinha com eles e tá tudo certo, sem nenhum problema. Vamos cantar mais o que, Israel? Vamos. Cantar a outra lá. Então vamos lá. Vamos cantar a outra lá, vamos? Israel Jesus ao vivo no programa sim. Amigo da TV Convidados. Falem de mim o que quiserem, nada pode me deter ou abalar minha fé. Meu negócio é com Deus e com Jesus de Nazaré. É, deixe que pensem, que falem de mim o que quiserem, nada pode me deter ou abalar minha fé. Tô grudado em Jesus de Nazaré. Não me canso de falar pro mundo ouvir, tô apaixonado por alguém especial. E olhou pra mim e disse que eu era o tal, tal, tal. Lavou, limpou, tirou minha sujeira e me resgatou. Nova criatura sou, por isso eu declaro amor ao meu Senhor. Louvo, adoro o teu nome sim, tu és tudo para mim. Ninguém mostra o amor maior por mim. Eu canto louvo, adoro o teu nome sim, tu és tudo para mim. Ninguém mostra o amor maior por mim. Deixe que pense, que falem de mim o que quiserem, não pode me deter ou abalar minha fé. Meu negócio é com Deus e com Jesus de Nazaré. É, deixe que pense, que falem de mim o que quiserem, não pode me deter ou abalar minha fé. Tô grudado em Jesus de Nazaré. Venha Jesus Cristo adorar, deu a sua vida para nos salvar. Garantiu a salvação, no céu vamos morar. Perdoou nossa maldade, nossa culpa e nos libertou. Aleluia, glória a Deus, hoje livre sou. Por isso eu declaro amor ao meu Senhor. Louvo, adoro o teu nome sim, tu és tudo para mim. Ninguém mostrou amor maior por mim. Eu canto louvo, adoro o teu nome sim, tu és tudo para mim. Ninguém mostrou amor maior por mim. Vou
adoro o teu nome sim. Tu és tudo para mim. Ninguém mostrou amor maior por mim. Eu canto louvo, adoro o teu nome sim. Tu és tudo para mim. Ninguém mostrou amor maior por mim. Eu canto louvo, adoro o teu nome sim. Tu és tudo para mim. Quem mostrou amor maior por mim. Eu canto louvo, adoro o teu nome sim. Tu és tudo para mim. E quem mostrou amor maior por mim. Aê! Israel de Jesus. Eu ia falar dias, mas não é dia, não, é de Jesus. Obrigado, Israel, por ter vindo. Por nada. Sucesso para vocês. Obrigado, bom você trabalho. Também. Bom trabalho. O que que é? Não entendi. A gente faz trabalho nas igrejas também. Você faz trabalho nas igrejas também, você canta nas igrejas, mas faz palhaçada, não, só canta, né? É, a gente faz palhaçada, a gente faz canta. Faz palhaçada, canta, faz de tudo um pouquinho. De tudo um pouco, né? Então tá bom, Israel. Volto sempre. Sucesso para você. Programa Amigos na TV e convidados aqui na TV Cinec, todas as terças, das 8 às 9, ao vivo, gente. Você quiser assistir o nosso programa, é muito simples. Você digita www.tvcinec.com.br. Esse é o site para você assistir o programa Amigos na TV e convidados. É bom demais, tá tudo certo, beleza? Então vamos lá, vamos trazer ele mais uma vez aqui para cantar pra gente. Rubinho! Oi, Rubinho! Voltou! Vamos aqui, voltou. Tá ligado esse trem aí? Tá, né? Tá. Então vamos cantar o que para nós agora? Eu vou tentar cantar o Ébrio de Vicente Celestino. Então vamos lá, Rubinho, o Ébrio, ao vivo e a cores. Tornei-me um ébrio, na bebida busco esquecer aquela ingrata que eu amava e que me abandonou. Apedrejado pelas ruas vivo a sofrer. Não tenho lar e nem parentes, tudo terminou. Só nas tabernas é que encontro meu abrigo. Cada colega de infortúnio é um grande amigo. Embora as tenha, como eu, seus sofrimentos, me aconselham e aliviam os meus tormentos. Já fui feliz e recebido com nobreza até. Nadava em ouro e tinha alcovas de cetim. A cada passo um grande amigo que depunha fé. E nos parentes confiava sim. E hoje ao ver-me na miséria, tudo vejo então. Um falso lar que amava e que a chorar deixei. Cada parente, cada amigo era um ladrão. Me abandonaram e roubaram quem amei. Falso. Os amigos, eu vos peço, imploro a chorar. Quando eu morrer, na minha campa nenhuma inscrição. Deixai que os vermes, pouco a pouco, venham terminar este ébrio triste e este triste coração. Quero somente na campa em que eu repousar, os ébrios loucos como eu venham depositar os seus segredos aos meus derradeiros abrigos.
e suas lágrimas de dor num peito amigo. Oi, Rupi! Que bom, hein? Que música linda, hein? O Ébrio. Vicente Celestino. Vicente Celestino. Eita, essa música é antiga, né, meu? Relevei. Faz um tempo. Nossa, velhos faz tempos muito tempo. Que eu cantei. Velhos com tempos. Ele. Gente, vamos fazer o seguinte. Ó, você prepara uma outra aí pra gente encerrar o programa. Nós estamos encerrando o programa. Passa rapidinho, né? É rapidinho, é pai bola. Aí eu vou trazer o pessoal pra cá e a gente encerra o programa. Aí você vai, continua cantando uma aí pra nós, tá bom? Isso, faz uma música legal aí. Vem todo mundo pra cá. Vamos encerrar o programa, gente? Programa Amigos na TV está chegando ao final. Mais uma vez aqui ao vivo, né? É, todas as terças, das 8 às 9. Eu quero agradecer a presença de todos vocês. Vem aqui, Israel Jesus. Vem aqui, homem. Vem aqui, homem. Pode vir aqui. Agradecer a presença de todos vocês, da Tânia, da Cida Rodrigues, da Ita, da Alvina e também da Lita. César Andrade, Cezão, que prazer estar aqui com você novamente. Gente, obrigado a todos vocês de estar aqui com a gente. Principalmente, deu uma tropeçada na língua, né? Principalmente você que está aí do outro lado curtindo o nosso programa. Obrigado e até terça-feira, se Deus quiser, com mais um programa Amigos na TV e convidados. E com vocês, Rubinho, ao vivo. Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor ou me mata o ciúme? Vamos lá! Valeu! Tchau, gente!